Vou preparar essa deliciosa receita de hoje. Você vai precisar aqui de um ovo para o preparo da sua receita. Se não tiver, substitua por 3 colheres do iogurte natural, para quem não quiser fazer com ovo. Vou estar acrescentando apenas uma unidade em um recipiente ou potinho de vidro aí. Enfim, o ovo vai trazer proteínas e deixar sua receita ainda mais saudável e nutritiva. Coloquei também 2 colheres da famosa goma de tapioca, né? A tapioca que você encontra em qualquer supermercado. Para essa receitinha, eu vou estar colocando aqui, gente, a quantidade de um dente de alho. Aí você pode amassar ou pode ser pasta de alho da forma que eu fiz. Eu faço sempre pasta de alho caseira para temperar minhas receitas, eu acho mais prática. Então coloquei a quantidade equivalente a um dente de alho. E fui misturando esses 3 ingredientes com o auxílio aqui de um garfo. Vai mexendo bem aí para misturar. E eu vou sempre acelerando o vídeo para agilizar aqui. Aí você pode temperar da forma que você quiser. Se quiser, coloca páprica, chimichurri, temperinho de sua preferência ou pula, né? Se você não tiver esses temperinhos aqui, ó, da páprica e chimichurri, você pode pular, né? Ou colocar cheiro verde ou outra coisa, ou faz mais simples mesmo. Coloquei aqui, gente, pra massa dessa receita ficar leve, com aquele sabor maravilhoso, 2 colheres de amido de milho, que é a famosa maisena. Eu vou colocando aos poucos aqui na receita, aí se eu achar necessário, eu coloco um pouquinho mais. Então, agora você vai misturar novamente pra ver se a massa vai ficar muito pesada ou muito leve. Aí se você sentir a necessidade, você coloca um pouquinho mais. Então é importante aí colocando aos poucos. O amido de milho é a famosa maisena que você encontra com muita facilidade no supermercado. Se não tiver, pode usar farinha de aveia. Mas com amido de milho, gente, fica perfeito. Faça dessa forma que vocês vão simplesmente se apaixonar por essa receita. Aí eu coloquei só mais um pouquinho, então deu 2 colheres e meia de amido de milho. Coloquei só o restinho que tinha na embalagem e fui misturando aqui novamente esses ingredientes. Quero convidar quem é novo, não é inscrito no canal, já se inscrever para não perder nenhuma receita. Ativa o sininho de notificação para quando sair receitas deliciosas como essa, você não perder nenhuma. Aí agora eu vou colocar 1 colher do fermento em pó, que ele vai estar sendo opcional. O fermento, ele vai deixar a massa dessa receita mais fofinha, mais suave e bem mais leve, né? A massa, gente, depois que você coloca o fermento, ela vai dobrar de tamanho e ficar com essa textura assim, ó, bem suave, bem macia. E fica incrível essa receitinha aqui, gente. Olha como fica a massa, com essa cremosidade maravilhosa aqui, depois que eu coloquei. Lembrando que eu coloquei sal a gosto, né? Só esqueci de mostrar, mas você coloca um pouquinho de sal a gosto aí. Você vai utilizar alguma panela ou frigideira de sua preferência. Eu vou utilizar essa minha aqui, mas você pode usar uma frigideira comum. Vai untar ela e vai colocando a massa aos poucos, porque eu vou colocar um recheio aqui. Mas calma, gente, que é uma receita acessível e você pode fazer sem recheio também, se você quiser. Não precisa ser uma frigideira exatamente igual essa minha, usa uma frigideira comum mesmo, é só ir dividindo em 3 aí, ou faz uma porção maior, né, distribuindo pela panela toda aí, pela frigideira toda. Aí eu coloquei a metade da massa, coloquei o recheio, vai ser aquela mussarela. Você pode usar o queijo de sua preferência, pode ser ricota, pode ser requeijão, o que você tiver em casa aí, né, e quiser usar como recheio, até frango cozido, desfiar também pode. E agora eu coloquei o restante de cima. Agora, antes de tudo, vai pro fogão, temperatura mais baixa aí, e ela fica pronta super rápido. Então, quando você vê que já fica douradinho, assim, ó, as bordas tá dourada, aí você vem com a colher ver se já tá soltinho. Se ele tiver soltando facilidade, já é na hora de virar. Gente, esse pão de alho de frigideira é o melhor que eu já fiz na vida. Essa receita aqui é uma receita fit, maravilhosa, sem glúten, sem lactose. É uma receita muito saudável e nutritiva, que ficou pronto super rápido. Levou 2 minutinhos para cada parte dourar aí, né? Na parte de cima e na parte de baixo. E rendeu 3 porções. Se você quiser em quantidade maior, aí você vai estar dobrando a quantidade dos ingredientes para render aí mais porções aí, que sua família toda vai amar essa receita, gente. É uma receita com sabor maravilhoso. É um pão de alho verdadeiro, fit, maravilhoso, e que você pode comer sem culpa. É uma receita que não engorda, ajuda no ganho de massa magra, massa muscular, muito saudável e nutritiva, perfeita para lanche da tarde, para você levar para o seu trabalho, escola, faculdade,
ou pro seu café da manhã. E pode ser feito no pré-treino, gente. Antes do exercício físico aí, uns 30 minutinhos antes ou 40 minutinhos, você pode preparar aí. É uma receita que fica pronta super rápido, não leva muito tempo, com ingredientes fáceis e acessíveis que você tem em casa. E até se você é uma dessas pessoas que não sabe cozinhar, essa receitinha é super simples e fácil, então você vai conseguir reproduzir ela em casa com muita facilidade. E o melhor de tudo é o cheirinho maravilhoso. É um pão de alho que tem gostinho de alho com queijo. Gente, é perfeita. Perfeito demais. Faço que vocês vão amar. Te vejo no próximo vídeo.